Olá, bom dia a todas as pessoas que nos assistem aqui. Uma saudação especial aos nossos palestrantes e debatedores. Eu sou o Luciano Tim, sou professor aqui da FGV, na matéria de Análise Econômica do Direito, Direito Econômico e Regulação. E fico feliz em organizar é mais um evento nessa linha de regulação econômica, novas tendências, defesa do consumidor, proteção de dados, sempre dialogando com as autoridades né, públicas, mas também com o setor privado e com a academia. Então, há aqui essa preocupação de diversidade de enfoques e opiniões, e temos hoje grandes especialistas que toparam né, dedicar tempo aqui nesse evento. Então, sou muito grato esse evento que trata hoje né, sobre novas tendências, regulação responsiva, corregulação, autorregulação. É, gostaria de dizer também que as opiniões é, expressas aqui pelos painelistas não necessariamente é, representam a opinião da Fundação Getúlio Vargas. De fato, o objetivo aqui é ter várias opiniões sobre o tema, contribuindo para a formação... Acadêmica e políticas públicas baseadas em evidências científicas e, portanto, iluministas. Né? É, lamento é, com muito pesar o falecimento do prefeito de São Paulo, um iluminista, por assim dizer, né? e eu, morador de São Paulo, embora não seja paulistano, lamento muito essa perda né, de uma tradição é, aqui de São Paulo, do PSDB, enfim, perdendo um quadro, quadro importante. E faço esse registro aqui. Muito bem, e além disso, as perguntas poderão ser feitas pela plataforma do slido. Essas perguntas serão trazidas aqui para o painel. E também é, registro que os participantes aqui aceitaram né, a gravação e a vinculação de sua imagem de forma gratuita aos, no, no, no site da FGV. Então, somos gratos duplamente por isso, né, pela participação e depois pelo registro da gravação. E dentro dessa visão, eu em seguida passarei a palavra, nós teremos é, um debate. Um bloco pela manhã e um bloco pela tarde. É, pela manhã, o, o, um, um certo, digamos assim, casual, por assim dizer, enfoque em telecomunicações, que aconteceu à tarde em energia, mas é, não, não necessariamente é assim, né? Apenas registrando que hoje pela manhã é, terá um representante, o presidente da, da Anatel, é, moderado pela doutora Juliana, que tem essa visão mais interdisciplinar, né? É, e temos também representantes aí da Anel à Tarde e, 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 e acadêmicos assim é, como colegas aqui da GV como o Caio Mário, Juliana é, o Márcio Iório é, da UNB a Luciane Yang do Insper é, Gustavo Benemboim da UERJ então seja bastante diverso o, o evento né em termos de, de, de instituições enfim e é, de imediato então vou, falar, vou passar a palavra eh, para um representante eh, do setor privado, né? para que ele também possa fazer a sua saudação. Eh, com certeza ele, como eu, tem bastante interesse em acompanhar aqui os debates, mas também é importante fazer um registro de iniciativas, porque se o setor privado não se comprometer com autocorregulação e outras formas, né? Eh, a evolução do tema não teria a mesma eficácia, enfim, eficiência e tudo mais que é relevante ao tema. Então, é, agradeço. Então, antes de eu passar a palavra à professora e secretária Juliana Domingues, não tinha mencionado a USP. Então, fica aqui também o registro é, dessa, dessa importância de instituição de São Paulo é, e passo aqui ao, ao doutor, então, Ferrari. Bem-vindo, Ferrari. Para... Bom dia, Luciano. Bom dia a todos. Queria agradecer a você pelo convite de fazer essa abertura aqui do evento. Agradecer a FGV e, ao mesmo tempo, parabenizá-la por esse webinar para discutir um tema tão relevante para o, para o país, né, que se reveste da mais é, alta modernidade no que diz respeito à regulação. Cumprimentar a secretária Juliana. O presidente Leonardo Euler e os professores é, Márcio Iori e Luciana, ficam aí meus, os meus cumprimentos. Aqui você bebe, Luciano, bem protocolar. É, nós aqui no setor de telecomunicações, nós criamos o SART, o Sistema de Autorregulação. Quando quando eu cheguei aqui em setembro de 2019, já havia uma iniciativa anteriormente que era o nome Pertube. Que ficou famoso, né? acho que todos já, já usam esse, esse trabalho, esse sistema. É, posteriormente, nós criamos o, o regulamento de telemarketing, normativo de telemarketing interno das operadoras, é, e desde o início sempre assistido pela agência. A agência nos motivou a criar o um sistema de autorregulação e nós estamos respondendo sempre. Com, com avanços, né? Então, fizemos o nome Perturbe, depois o normativo de telemarketing, criamos o SART, hoje nós temos o, o, o sistema é, montado com o conselho de signatários, o conselho do SART, com cinco conselheiros independentes, muitos dos quais amplamente conhecidos no, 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 no setor. É, avançamos com mais três normativos de, de, de regulamento, atendimento, oferta e cobrança. Então, já temos esses normativos prontos. Estamos sempre interagindo com a agência para tentar fazer o mais correto possível, porque, na nossa visão, a autorregulação, ela, de partida, elimina o custo da simetria de informação e permite que seja, tenha mais eficiência do ponto de vista regulatório, ou seja, a agência pode se dedicar de maneira mais eficiente no processo de corregulação, do que no processo de regulação pura, clássica, de comando e controle. Então, nós estamos evoluindo nesse sentido. Eu acho que essa mesa de abertura é fundamental para discutir o tema, contando aí com grandes especialistas. É, o presidente Leonardo tem nos motivado bastante a avançar na autorregulação e sempre dialogando com, com, com a agência, é, com os conselheiros e com a equipe técnica tentando oferecer o melhor que nós podemos é, de respeito à regulação responsiva, à corregulação e à autorregulação. Então, o que eu tenho a desejar aqui é uma, um bom debate a todos que nós iremos acompanhar por aqui. Muito obrigado. Obrigado pelas palavras. É, vejo no fundo do Ferrari uma placa do IPEA, instituição a qual meu pai serviu por mais de 20 anos, então fico contente. <laughs> Em ver essa menção ao IPEA. É, que me fez passar as férias, viu, Ferrari, em Brasília, nos idos dos anos 70, 80, onde tudo ainda estava começando, né, assim, em certa medida. Mas, é, feito esse registro histórico uh, e pessoal, passo então aqui a, a quem vai comandar o, o, o painel da manhã, é, que é a professora e secretária Juliana Domingues, a quem mais uma vez agradeço a presença aqui e é, é, desejo também voltar acompanhando um bom debate e vou, vou informando à medida que as perguntas aparecerem no slide aqui pelo, pelo chat obrigado Muito obrigada bom dia a todos e a todas um prazer estar aqui com todos vocês agradecendo a fundação Getúlio Vargas em nome do professor Luciano realmente é um tema que merece né, ser debatido, e eu entendo também que temos aqui uma composição muito interessante para tratar de regulação responsiva, de corregulação e autorregulação. Temas que ainda são pouco explorados no Brasil, né? tanto que geralmente nós encontramos os mesmos atores quase sempre tratando desse tema. E acredito que temos aí um espaço muito interessante para trabalhar realmente com as novas perspectivas de regulação econômica no Brasil, esse foco nas novas experiências, não só das agências reguladoras, mas acho que nós temos aí federações comprometidas, temos outros órgãos do governo federal também utilizando, né? Aqui eu posso falar como Secretária Nacional do Consumidor também, que eu vejo uma preocupação grande. Com a utilização desses instrumentos regulatórios que estão também inseridos nas melhores práticas internacionais. Então, acho que vamos ter um debate aqui muito interessante. O meu papel é um papel coadjuvante, mas é um prazer e realmente acredito que vou aprender muito com todos os palestrantes que estão aqui. Vou apresentar brevemente o currículo de cada um, porque cada currículo aqui mereceria uma tarde ou uma manhã inteira né, para explorar tudo que esses apresentadores, que são professores e pesquisadores, já fizeram. Estamos aqui com o Dr. Leonardo Euler, que é formado em ciências econômicas, possui mestrado em economia pela Universidade de Brasília, atuou como professor também de introdução à economia, passou pela Eletronorte, é servidor de carreira da Anatel, é inclusive primeiro concurso realizado pela agência, pelo que eu já pude aqui apurar, né, e trabalhou com vários temas interessantes, inclusive também com a parte de acompanhamento econômico da prestação e foi chefe de assessoria técnica. Temos também o Dr. Márcio Ouro, que é professor, doutor de Direito Constitucional e Administrativo da Faculdade de Direito da Universidade de Brasília, com enfoque de pesquisa em Teoria da Constituição e Direito Setorial e Regulatório, diretor do Centro de Políticas, Direito, Economia e Tecnologia das Comunicações da UnB, onde também coordena um grupo de Direito Setorial e Regulatório. Também na Universidade de Brasília, tem outros grupos de estudo, inclusive um de telecomunicações. E tem uma revista especificamente de direito, Estado e telecomunicações, ou seja, estamos aqui falando também com um grande especialista eh, na parte de regulação econômica. E a doutora Luciana Yeung, que outro dia né, tive aqui o prazer também de dividir o espaço, inclusive com uma missão muito ingrata, que era falar depois dela, sempre muito difícil. Então, acho que hoje os nossos palestrantes estão com a, com a função facilitada, porque a professora Luciana está por último. <laughs> professora associada e coordenadora do Núcleo de Análise Econômica do Direito do INSPER, doutora em Economia pela Escola de Economia de São Paulo e da, da Fundação Getúlio Vargas, com mestrado em Economia Aplicada na University of Wisconsin e em Relações Trabalhistas. Né? Também aí. É um, um currículo muito interdisciplinar. É, foi fundadora, ex-presidente da BDE, membro do Conselho de Diretores da Associação Latino-Americana e Ibérica de Direito e Economia, e segue também um currículo que aqui dispensaria até maiores apresentações. Então, agradeço aos palestrantes, né? Obviamente, como eu disse aqui, meu papel realmente é coadjuvante, mas é um prazer estar aqui com todos vocês é, e um prazer também poder colaborar com as pesquisas e com essas iniciativas da FGV. É com isso já passo a palavra ao primeiro palestrante. Doutora Juliana, pela ordem, acho que sou eu. É isso mesmo. Então, tá exatamente, alto. exatamente. Então, muito bom dia a todas e a todos eu de início gostaria de agradecer aqui o convite é, para mim é uma satisfação poder participar de um webinar novamente de um webinar promovido pela FGV Direito de São Paulo a partir da de iniciativa liderada pelo professor Luciano Tim é, com quem faz questão de reiterar sempre tive uma interação muito profícua no governo federal e tanto na esfera Profissional, quanto na acadêmica, o professor Luciano tinha sempre manifestou compromisso com é, temas caros ao aperfeiçoamento é, do arcabouço regulatório. E, como eu disse, novamente tenho a oportunidade de receber esse honroso convite, integrar uma sessão aqui na companhia é, de pessoas que, não por acaso, como a doutora é, Luciana disse, são referências em diversos temas que alcançam a administração pública brasileira. E as discussões sobre regulação econômica. Doutora Juliana, então, meus cumprimentos, é, secretária nacional do consumidor, a doutora Luciana Jung, é, ao professor Márcio Iório, professor da UNB, B, jurisconsulto com quem tenho tido o privilégio de uh, interagir há muitos anos e com quem é, sempre, sempre aprendo bastante. As considerações, manifestações e críticas do professor Márcio me ensinam muito e não por acaso. Eu jamais hesitei em recorrer aí aos seus préstimos ao tentar fazer avançar aí um arcabouço regulatório mais avançado em relação ao atual. E, sobretudo, em relação àquele é, que vigia é, no processo, na, ou na infância do processo de desestatização no final da década de 90. E eu faço essa introdução, por Juliana, na alusão a esse processo de desestatização ocorrido ao final da década de 90. É, sem desconhecer que há outras instituições dotadas de competências regulatórias com maior histórico, como é o caso do Bacen, como é o caso da CVM, dentre outras. Mas assim, sem embargo, né, o, o Estado regulador tal, é, todavia, eu entendo que ele é ainda incipiente na realidade administrativa brasileira. Até o seu processo de consolidação é coerente aí com a superação da concepção do Estado empresário. E considerando não apenas a estruturação e a configuração jurídico-regulatória, é, é, mas também a regulação econômica que decorre né, dessa configuração a, e a própria conformação mercadológica, do, e, e dentre outros aspectos que, é, que envolvem essa discussão, é evidente que são diversas as particularidades, as peculiaridades é, dos setores regulados e por consequência, das próprias agências e quiçá da forma como a, essas novas ten, nova tendências né, é, de regulação. Uh, pode uh, se manifestar. Então, eu me sinto aqui também venturoso uh, pela oportunidade de ouvir, e aprender na perspectiva, uh, ou com a perspectiva, uh, de pessoas que trazem uma reflexão uh, de abrangência, como foi, foi dito pelo professor Tim, de, de, de multissetorial, e, portanto, uh, para muito além daquela que decorre da experiência mais recente da, da Anatel. Uh, de toda sorte, eu penso que, o principal pano de fundo dessas considerações não escapa de uma análise sobre a forma de interação entre o regulador e o regulado, né, notadamente no que tange aquelas estratégias é, de conformação de incentivos que traduzem, nos termos aí do artigo 4 da nova lei das agências, a adequação né, entre meios e fins. É, e isso, ao menos na experiência decorrente do setor de, de telecomunicações. É, decorre da compreensão de que a tradicional forma de regulação que foi estruturada principalmente em processos administrativos sancionadores é, invariavelmente não trouxe os resultados que, que dela se, se esperava, né? É, e, a, e, a, e, além disso, né, a própria noção tradicional de comando e controle é, acaba por confinar o regulador em é, uma abordagem muito dicotômica, né? ou seja, punir ou não aplicar a punição, né? Essa visão acabou assim apequenando o próprio panorama tá, regulatório, limitando também até as alternativas de atuação. É, e aí, com essa, essa, nessa perspectiva, melhor dizendo, as escolhas são feitas entre pares discretos ou binários, né? Zero ou um, punir ou não punir. Tudo é visto às vezes em cores primárias, né? Não é, não há sobreposições, não há zonas de transição, melhor dizendo. Então, a expressão é, mais contundente que se costuma uh, definir esse certo maniqueísmo é dizer não existe meia-gravidez. Né? Mas é uma abordagem muito rígida, dogmática, rasa. Né? Então, essa relação de permanente uh, litigiosidade né? acaba que é geradora de custos, tanto de transação, quanto custos que afetam né? o fluxo de investimentos privados, a administração pública e, por consequência, o consumidor. Né? É, exemplo, eu acho que é emblemático dessa questão do setor de tramificações, foi a recuperação judicial, o processo de recuperação judicial da UI. Né? É, eu não acho razoável que fosse a Anatel, ou que seja a Anatel, melhor dizendo, a maior credora dessa RJ. Né? É, então, essa tradição de regulação de comando e controle, traduzida apenas na imposição de milhares de multas pecuniárias, é, eu não sei se trouxe os melhores, ou pelo menos, dizendo... Eu não sei quais resultados em termos de avanço do Marco trouxe. É, e essa também, essa, essa, eu faço esse diagnóstico, talvez para introduzir o tema, é, mas essa, essa miopia, a miopia dessa governança regulatória, melhor dizendo, pode gerar uma externalidade também negativa, que é a edição excessiva de regulamentos, até com o um objetivo que pode ser deliberado ou não, é, de justificar todo um aparato é, regulatório. Aliás, não por acaso nós estamos aí promovendo um processo estrutural uh, de simplificação regulatória. Nós já revogamos mais de 240 resoluções nos últimos dois anos e também um processo de desburocratização, uh, que associadas a, um, a uma maior padronização, unificação uh, dos instrumentos normativos, né, é, que passam a conversar melhor entre si, ter uma more, maior harmonia entre si. Acabam diminuindo a complexidade e a própria carga regulatória e promovem também, ao meu ver, um ambiente mais acessível, mais transparente, mais favorável à inovação. E, diante desse diagnóstico, né, de, o desgotamento uh, do modelo até então preconizado, a pergunta é né, como arquitetar né, uma engrenagem regulatória que induza os, part os particulares, no caso os agentes regulados, a agir de maneira mais virtuosa. E, para isso, é, eu acho que é fundamental estabelecer novos conceitos e até novos princípios, né, para fazer valer novas formas de regulação é, mais modernas e notadamente aquelas que são preconizadoras é, de uma modelagem regulatória por incentivos intrínsecos, né, método que jurídico regulatório cuja sistematização teórica, por assim dizer, me foi descortinada e continua sendo aí pelo pelo professor Márcio né? É, e no que tange a autorregulação, é, que se aplica, é, ou que, pelo menos que dialoga diretamente com a área de economia comportamental, é, cuida-se né, dessa assunção pelos agentes de mercado de certas regras de comportamento. Né? E eu acho que como o Tim colocou, falar de autorregulação é falar de efetivo uh, envolvimento e comprometimento. Da alta direção das empresas, falar de código de conduta, de preocupação para aquilo que se refere ao compliance regulatório aqui, para utilizar um termo, é, utilizar um anglicismo aqui, é a conformidade à norma, melhor dizendo. É, se trata também de adesão né, a essas propostas de efetiva solução. E propor, né, como as empresas no setor de telecomunicações propuseram, autorregulação é preciso compreender que isso passa pela própria, a própria credibilidade, melhor dizendo, do setor, passa, uh, passa por isso, né? Esse um dos exemplos, no caso do setor de é a iniciativa Não Me Perturbe, né? Que ainda tem muito a avançar. Uh, e, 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 de repente, avançar até para um cenário que pode se transformar em uma corregulação, né? que já seria a forma de regulação dos agentes promovida e dirigida control, e controlada por uma entidade mais neutra, né? Um dos exemplos disso é o recém-GT cyber, né, criado pela agência a partir do regulamento de segurança cibernética, onde você coloca ali diferentes agentes a discutir esse tema e a estruturar esse tema uh, em, é, no setor. E, por fim, né, essa a regulação responsiva, né, é quando ocorre uma, uma escalada em graus de intervenção, né, com lastro numa pirâmide né, de constrangimentos que é adotada pelo regulador. e esse escalonamento né, ele é estabelecido conforme a própria conduta dos agentes regulados. Né? E aí os devemos reguladores serem uh, ser responsivos, melhor dizendo, à medida que criam uh, regimes distintos para os administrados cada qual, ou cada qual com seu nível de conformidade à regra. Né? Uh, um exemplo mais abstrato dessa questão é o regulamento de qualidade que nós estamos, Implementando e operacionalizando na, na agência. Mas, enfim, para terminar essa minha introdução, eu acho que é, a Anatel ainda caminha, digamos assim, é, nessa abordagem. A gente ainda tem muito que é, sedimentá é preciso muito trabalho. Mas o, o que é certo é que não se faz a regulação responsiva sem diálogo, a, sem participação social. Por isso, muito importante também essa discussão né? e essa sistematização da atuação regulatória. É, tem também estreita relação, isso foi um, é, uma segunda compreensão já, com o comportamento né, é, e com a compreensão e administração dos riscos e comportamentos. Né. Tem uma, uma frase daqui, do Cass é, sustenta né, naquele seu livro Simpler, né, que ele fala, numa tradução livre, que a compreensão das influências sociais a, tem uma implicação importante, né, que é a conformidade sem a necessidade do enforcement, né, da, da fiscalização. É. e enfim é preciso também ainda melhor avaliar se essas iniciativas estão produzindo um impacto transformador mesmo sobre o mercado regulado né? e uma, uma questão última que eu deixo assim para reflexão é que não é fácil mudar também uma cultura inclusive uma cultura regulatória né? então eu acho que às vezes a maior fonte de, de resistência à mudança é até o, é o, o, desconf, o desconfiar ou até o medo né do desconhecido então, é por isso mesmo que eu acho que essa, essa construção de ideias e o avanço do debate em relação a esses temas é fundamental para que a gente consiga, mais importante do que isso, mudar o mindset e, com isso, sedimentar essas novas formas de regulação que estão sendo propostas e estão sendo sedimentadas no Acaboço Regulatório Brasileiro. Obrigado, Juliana. Não há o que agradecer, professor, Leonardo, vou chamá-lo de professor aqui. É, fiz várias anotações, mas eu acho que nós podemos deixar depois para debater, porque, de alguma forma, eu acho que todas as apresentações vão dialogar. Então, queria agradecer, os comentários foram todos muito pertinentes e aqui me fizeram refletir bastante. Mas vou passar a palavra então ao professor Márcio para deixarmos para o final um debate. Agradeço imensamente o convite, foi é um prazer estar aqui entre amigos e pessoas que eu admiro muito, é, e conhecer, evidentemente, aqueles que, com os quais eu não tinha ainda contato, então é um prazer ter o contato com a doutora Juliana Domingues é, e a professora Luciana Inúndio, é um prazer rever o professor Luciano Tinho e eu, um, o doutor Leonardo Euler, que... É, é, é até difícil falar depois dele, porque já, já fala com tanta segurança sobre o ambiente, é, a, no, a, a novidade que vem sendo implementada pela Agência Nacional de Telecomunicações e tem servido como um guia nesse setor que, e para outros setores também, que é difícil de de trazer algo novo né, para essa discussão, mas, mas enfim é um prazer é, ver o Dr. Marcos Ferrari aqui também e é, evidentemente eu, eu venho de estudos que são para a área de telecomunicações em geral, mas é, é, também acabamos com a minha área é, jurídica, uma análise jurídica, ela acaba se espraiando para outros setores, mas sempre com esse elo inicial na experiência que tem sido é, muito importante no setor de telecomunicações. Eu é, sempre que tento é, trazer a temática da regulação responsiva é uma temática complexa e especialmente aqui numa seara de economistas eu tenho que ser muito mais cuidadoso porque os termos que são utilizados na área jurídica às vezes não conversam tão bem com aqueles que são pressupostos na ciência econômica. Então, de fato, o ambiente regulatório é aquele ambiente que nos permite dialogar de forma interdisciplinar e eu fico muito feliz de poder estar aqui. Eu vou apenas compartilhar uma tela, uma apresentação, para que. É, possamos, pelo menos, é, poder seguir uma pauta para evitar que eu fale durante duas horas sem autorização da, da, do organizador. Então, o objetivo aqui que eu gostaria de elencar é que quando se fala em autorregulação, corregulação e regulação responsiva, o que a regulação responsiva tem a contribuir nesse cenário, é, é o que essa imagem pretende representar. Né? A ideia de que todas as formas, modos ou modalidades regulatórias, que são autorregulação, corregulação, meta-regulação, heterorregulação, comando e controle, e assim por diante, autorregulação regulada, a regulação por, baseada em risco, regulação baseada em evidências, regulação baseada em performance, regulação baseada em gestão então, há, há, há um, um arsenal de. De, de formas regulatórias hoje, e o que a regulação responsiva tem de qualidade é que ela pretende dar uma funcionalidade específica a cada uma delas, ou seja, ela pretende transformar essas formas regulatórias em engrenagens de um grande mecanismo regulatório. E isso, essa é a grande contribuição da regulação responsiva porque várias outras eh, orientações regulatórias, teorias regulatórias, estarão tentando eh, privilegiar aspectos ou formas regulatórias, mas eh, o que a regulação responsiva eh, in, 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 introduz é a ideia de que, para que realmente se conforme a conduta dos regulados, há necessidade de um complexo sistema de engrenagens regulatórias capazes de fazer frente a complexidade dos próprios regulados e por isso que sempre que se fala em responsabilidade se fala basicamente em, um, em regimes diferenciados para perfis de conformidades distintos e também se fala de uma, de, uma, de uma noção da regulação responsiva, que poderia ter sido realmente inspirada até do próprio setor de telecomunicações, de que o regulado e também o regulador são combos de compromissos contraditórios. Né? São é, é, vários compromissos contraditórios em, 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 convivendo dentro de uma mesma pessoa e que é, não basta tomar uma determinada atitude ou adotar uma forma regulatória. É, como se ela fosse suficiente para regrar toda a vida institucional daquela, a, daquela regulação. Então, o, o, o que esse slide procura demonstrar é que essas modalidades regulatórias de autorregulação, heterorregulação, corregulação, elas, elas se reforçam ou se é, prejudicam entre si, elas se. se, se é, é, tem efeitos contrários entre si, mas o que a regulação responsiva pretende é justamente ao elencar regimes jurídicos diferenciados para perfis de conformidade distintos. Reservar aqueles perfis de conformidade mais sensíveis a formas autorregulatórias um maior espaço autorregulatório para perfis de conformidade menos sensíveis a essas formas ou outros mecanismos que levem em conta o comportamento racional e é, para aqueles que efetivamente já não estão mais, é, ou são incapazes ou é, é, contumazes dos cumpridores das normas, um outro, uma outra forma de regulação que é propriamente a de comando e controle. Então, é, é, é nesse sentido que essa... essa é, esse, do lado direito aqui há uma reprodução daquela imagem da esquerda no sentido de reproduzir uma pirâmide uma das pirâmides regulatórias da literatura inclusive esta aqui especificamente publicada em em um texto da área médica, né? em que na base da pirâmide existe voluntarismo, mecanismo de mercado, autorregulação, passando-se para meta-regulação no meio da pirâmide, autorregulação regulada e outras eh, formas, como governança em rede. E, no topo da pirâmide, a forma regulatória do comando e controle, que, evidentemente, não, contra... não, não, não há nenhuma contradição nisso com aquilo que foi comentado pelo presidente da Anatel, o Leonardo Euler, que quando ele falava, ele falava na teoria de comando e controle, uma modelagem exclusivamente apoiada em incentivos extrínsecos, que é de comando e controle, que realmente é inimiga da lógica do, da regulação responsiva que pretende integrar diversas formas de regulação, de regulação para é, justamente incentivar as pessoas, os regulados, a se manterem da base da pirâmide em um ambiente mais confortável de regulação. É, eu, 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 eu trouxe essa, esse diamante que né, essa essas duas pirâmides invertidas, né? É mais no sentido de que existe uma evolução desde a década de 80 para cá se fala em, mais especificamente início da década de 90, mas desde a década de 80 há estudos que aplicam modelagem responsiva e e houve muita evolução de lá para cá. Então, é claro que a pirâmide regulatória responsiva evoluiu. E há inclusive uma proposta, por exemplo, da, da, dessa, desse diamante regulatório, que são duas pirâmides invertidas, uma de recompensas e outra de persuasão e punição, e, e isso é apenas para evidenciar que isso que estou mostrando nesse slide exclusivamente diz respeito a parte desse diamante, a parte de baixo desse diamante, que é a correspondente à pirâmide de pessoas e punição. Nós não estamos com, sequer comentando ainda a parte, e provavelmente não entraremos aqui nessa discussão, na parte da pirâmide de recompensas que é, é, tratam do que se costuma chamar na literatura internacional do beyond compliance, né, da, da, da atuação para além daquilo que é Comandado, determinado pelas normas, esperando-se comportamentos modelares para serem seguidos e incorporados às normas futuramente. E eu, eu trouxe essa, esse, essa apresentação aqui, deixa eu tirar o som, mas para evidenciar o aspecto que talvez seja o mais complexo na regulação responsiva que diz respeito à autorregulação e que é, é, costuma-se às vezes simplificar uh, o, o, a apreensão do que significa autorregulação para a regulação responsiva e por isso que eu estou trazendo aqui uma, uma, um, um, um caminho que nós vamos seguir rapidamente, espero, é, é, sobre o, o o conceito, a introdução do conceito de autorregulação regulada na nossa literatura e principalmente o de auto do enforced self-regulation, que é a autorregulação com constrangimento estatal que tem sido traduzido na nossa literatura como autorregulação regulada. Eu trouxe os alemães, mais porque a nossa é, é, literatura, pelo menos jurídica, ela tem, sofre é, é, influências... É, Dessa tradição também, de outras tradições, mas, mas para nós não ficarmos apenas no Brasil e parecer que é um problema nosso, né, é, essa é, essa terminologia é uma terminologia que tem sofrido essa, essa importação também no modelo continental europeu. Né. Então, costumava-se falar antes, né, principalmente até a década de 70, 80, 90, em certos países. Da autorregramento, com a possibilidade de uma empresa se autorregar. Isso é tradicional no âmbito jurídico, é tradicional nas estruturas institucionais privadas. Né? Com o desenvolvimento do Estado regulador, esse termo foi sendo substituído mais, é, fala-se mais hoje em autorregulação, né? que seria esse termo em alemão, "selbstregulierung" né? E. É, é, na literatura alemã da década de 90, que leu dos, austri, dos, ah, dos ah, australianos, que foram os que inauguraram a teoria da regulação responsiva, eles importaram um termo, que seria o de auto, do enforced self-regulation. Né? Quando se fala em enforced self-regulation, fala-se basicamente de um... Da, da, daquilo que foi trazido pela litera, pelo livro básico de regulação responsiva de 1992 dos dois autores eh, conhecidos, que são Ian Ayers e o John Braithwaite. Né? E uh, o, o, que, o que se introduziu ali foi uma só forma recomendada de regulação. Então, o livro inteiro fala que a regulação responsiva é uma, é um, é um, uma composição de formas regulatórias, deve-se lançar mão de tudo que é possível, desde que desse um o comportamento do o perfil de comportamento do regulado, mas o livro em si só traz uma forma, uma proposta nova. E a proposta nova é a autorregulação com constrangimento normativo ou estatal que seria a tradução mais precisa, né, de Enforced Self-Regulation. É, e mais na literatura europeia, isso começou a ser traduzido como Autorregulação Regulada, né? é o zero-se-regulismo. É né? E nessa literatura começou a introduzir a Autorregulação Regulada como oposição à Autorregulação Privada. E a grande diferença é de cunho de um recorte jurídico. Não deixa de ser que na autorregulação privada incidem exclusivamente normas de direito privado, e na autorregulação regulada incidem também normas de direito público. Então, a autorregulação regulada foi evoluindo até o ponto que hoje, é, na, inclusive na literatura desses países, dos europeus, a autorregulação regulada transformou-se em praticamente corregulação. Enquanto que o enforced Self-Regulation tradicional da literatura responsiva continua sendo uma forma específica de autorregulação, em que o regulador determina ao regulado que entregue uma proposta regulatória, essa regulação ou é incorporada na regulação estatal ou é mantida como autorregulação no ambiente privado, mas com compromisso do Estado de impor aquela, aquela regulação. Então vejo que é um tipo autorregulatório, não é, Existem vários tipos autorregulatórios e esse é um deles, e, acho, e, e acredito que a minha maior contribuição para o início do debate seria uh, uh, esclarecer um pouco essa confusão terminológica que às vezes surge e que nos faz, uh, às vezes, falar em autorregulação como um termo único, quando, na verdade. Inclusive para a teoria responsiva, eu posso ter na base da pirâmide autorregulação privada, eu posso ter no meio da pirâmide uma autorregulação regulada na nossa né, literatura, tem, tem se traduzido assim ou outras formas mais específicas, como autorregulação com constrangimento normativo estatal, e, ou, e, enfim, é, formas autorregulatórias que vão se encaixar dentro do conceito de corregulação. É, então, essa era a, a minha né, principal... É, Contribuição que eu acredito que fosse relevante aqui. Eu ficaria tentado em falar de diversos outros aspectos sobre regulação responsiva, inclusive experiências práticas que estão sendo é, é, surgindo nos diversos setores. Né? Vários setores estão se inspirando na própria Agência Nacional de Telecomunicações, outros avançaram em outros sentido, inclusive anteriormente a própria agência. É, há experiências como o da Antac que é de 2020 para cá de fiscalização regulatória há propostas da Anac em outros em outros em outros sentidos mas enfim é, é, para evidenciar, eu gostaria de evidenciar em público com atual é a questão da regulação responsiva em termos de remodelagem regulatória e que é um, um momento muito importante porque efetivamente se, se verifica o, a intenção institucional das instituições regulatórias brasileiras em avançar para uma nova modelagem que não fique presa à exclusividade da sanção, sem que evidentemente se perca, se deixe de se lançar a mão da sanção, como até recomendado pela regulação responsável. Muito obrigado. Obrigada, doutor Márcio. Também acho que temos aqui vários pontos depois para um debate interessante sobre a questão da remodelagem regulatória e também sobre a questão da responsabilização. É, trazendo também, acho que vamos ter um espaço para poder trazer alguma experiência prática sobre isso. Mas antes disso, vamos ouvir então a professora Luciana, com quem sempre aprendo, agradecendo a ela a presença nesse evento, dizendo que é um prazer estar aqui com você. Muito obrigada, professora Juliana, pelas palavras tão gentis. Muito obrigada ao professor Luciano, pelo também gentil convite de participar aqui. Cumprimento aqui meus colegas de mesa, doutor Leonardo Euler, doutor Marcos Ferrari, o professor Marcos Iorio, Márcio Iorio. Eu queria começar dizendo que eu não me considero uma especialista em regulação, não é um tema com quem eu trabalho intensamente. Quem me acompanha sabe, na verdade, né, que eu sou uma estudo mais análise econômica do direito, que não é exatamente a mesma coisa. Quem estuda regulação estuda bastante análise econômica do direito, mas uma analista econômica do direito, como eu, que estuda o judiciário, né, meu principal tema é o judiciário, comportamento do judiciário, né, decisões judiciais, organização do judiciário de maneira geral. Eu não posso dizer que eu sou uma né, especialista em regulação, sobretudo numa mesa como essa, né, que nós temos de fato né, grandes especialistas em regulação. Dito isso, eu, eu gostaria de começar dizendo que. É, Justamente pelo meu viés, uh, sinto falta, dentro da literatura nacional e internacional, de uma discussão maior do papel do judiciário na questão da regulação. Não é só no Brasil lá fora também isso acontece, né? Hoje em dia, na verdade, a gente tem o judiciário como sendo um, grande, um dos grandes autor, atores na discussão de regulações, na criação de medidas regulatórias e, salvo. É algumas, né, raríssimas, mas honrosas exceções, nós temos alguns poucos trabalhos relacionando, né, essa, essa, a, a, relacionando o papel do judiciário com as questões regulatórias, tá, é, temos alguns trabalhos aqui no Brasil, é, e aí, quem sabe, né, algum dia, efetivamente, eu consiga entrar com trabalhos empíricos, que é a minha, minha, minha área também, né, numa discussão mais efetivamente relacionada à regulação, tá. Dito isso também, então como eu não podia deixar de ser, a minha apresentação ela vai ser muito mais geral, muito mais né, é, é de até um, até foi bom que eu estou aqui no, no, no final, como fazer uma, uma breves breves e bem gerais considerações sobre a questão da regulação e da corregulação. Eu escolhi trazer dois temas principais né, para nós fazermos, então, uma discussão breve e rápida e ma colocar mais food for thoughts, né? Então, assim, lançar algumas, é, é, alguns é, próximos passos, questões e temas que a gente possa eventualmente aprofundar, inclusive um deles que foi discutido tanto pelo doutor Leonardo quanto pelo professor Márcio, né? Que é a questão da, da autorregulação. Mas eu gostaria, como também não podia deixar de ser, o meu enfoque é um enfoque acadêmico, né? pela, pela minha atuação. Eu gostaria de trazer uma, uma teoria que é, eu vejo pouca, pouca discussão. Não sei se por ser uma teoria mais recente, não sei se por alguma questão de viés de seleção dentro. Né? É uma, uma, uma teoria que mais focada numa perspectiva organizacional da administração, mas que eu acho pessoalmente que existe, existem muitos aprendizados possíveis, sobretudo para nós aqui no Brasil, que é a teoria institucional da regulação. Todos conhecem as teorias tradicionais, teoria do interesse público, a teoria da, da, da escola de Chicago, a teoria do Popular Choice, que é super clássica, mas essa em especial, né, e aí eu me refiro especificamente a alguns trabalhos do professor Levi, do professor Stiller né, lá nos Estados Unidos, é, em que trazem uma discussão muito interessante, que eu acho que vale a pena para a nossa reflexão. Tá? A ideia principal, o principal argumento deles, é que as maneiras como os órgãos de regulação estão estruturados vão gerar um impacto direto na qualidade e na natureza dessa, né, da, dessa regulação dos resultados que são né, é, entregues então é preciso entender melhor a maneira como essa organiza essas organizações estão Estruturadas, e mais ainda, na relação entre elas, entender mais a regulação, não somente como uma questão técnica, mas também como uma questão, na verdade, política. Né? Então, com isso, é, a gente começa a discutir sobre a questão da credibilidade e efetividade de toda a estrutura, mas, sobretudo, por exemplo, das agências, das organizações que eventualmente né, vão se encarregar de uh, fazer uma, uma, uma política de autorregulação. Né? Como é que é essa estrutura? Né? Qual que é a credibilidade que esses órgãos, que essas instituições acabam tendo? E a questão principal, então, basicamente, que existe, né? Como, é, como dentro de uma perspectiva econômica, nós sempre estamos querendo avaliar o impacto, né? Então, assim, a natureza, a qualidade sobre o resultado do impacto. Com relação a isso, isso é possível de ser medido, né? Então, existe uma maneira de entendermos esse design dessa organização para gerar efetivamente um resultado que possa ser melhor ou pior dentro de uma perspectiva econômica, que normalmente é uma perspectiva mais agregada, de uma perspectiva mais global, né? Então, estamos analisando é, o que os economistas chamam de uma eficiência de todo o sistema, né? Consumidores, empresas, órgãos reguladores, enfim, né? todo esse, esse agregado, tá? E aí é que eu acho que o, o, o que vale para nós pensarmos um pouco é exatamente nessa questão, não só da organização dessas, dessas instituições, mas também da relação entre elas. E aí a gente está falando aqui né, dos, dos, do, das organizações dos três, dos três poderes. Tá? Nós estamos falando das próprias regras constitucionais e todas as outras regras normativas que são criadas né? todos os meses, todas as semanas. Como é que esse nicho normativo ele está tá, tá relacionado, né? Como é que são as implicações dessas relações dentro desse grande ecossistema? Como é que está a relação com o Congresso? Né? Como é que é essa dinâmica da criação, da implementação, do enforcement, né? Não só dentro no Parlamento, mas fora também, né? Então, de novo, olhar para a regulação não somente como uma questão técnica. Que claramente ela é, mas também como uma questão política, porque é dali que sai a credibilidade e efetividade dessas medidas que serão adotadas, né, que serão implementadas. Tá? E também o próprio sistema eleitoral. Né? Então, de uma certa maneira, é um, um, um grande nicho com vários atores, relações que deveriam, mas nem sempre são técnicas, que acabam efetivamente gerando algum resultado né, para o bem-estar da sociedade. Esse artigo de 84 do Pablo Spiller, professor aqui da, de, de Berkeley, e do Levi, né, é, eles aprofundam um pouco mais nessa discussão, uh, pensando de uma maneira mais normativa. Né, qual que é um desenho né, que seria ideal para que a gente possa gerar efetivamente aquilo que todos né, envolvidos. Em políticas regulatórias ao mesmo, que é a maximização do bem-estar da sociedade, né? o agregado de consumidores, de empresas. Né? Nós precisamos saber os limites. Eu acho que esse painel de hoje, da, de, da manhã de hoje, ela não necessariamente né, fala isso de maneira explícita, mas é, é, é isso um pouco que a gente está discutindo. Né? Até onde que vai. A capacidade regulatória né, da regulação, da maneira como ela é entendida e feita né, normalmente, né, comando e controle e outras medidas né, derivadas e onde começam as novas maneiras, as outras maneiras de se pensar, né? que não seja somente baseada num agente centralizador, no né? planejador central, que efetivamente né? vai ditar essas regras de cima para baixo, né? até onde que vai o limite desse tipo de regulação e onde começam novas maneiras possíveis. É, ouvindo um pouco o professor Márcio Falando, é, eu, eu até me lembrei que um assunto que, que, que é muito interessante, que é, vale a pena nós nos debruçarmos tanto academicamente quanto em termos práticos, e que tem sido muito incipiente em praticamente todos os países do mundo, mas que algumas raras exceções também começam a ter iniciativas interessantes, é a combinação né, da teoria da economia comportamental com a regulação. Temos algumas iniciativas né, pontuais lá fora, e recentemente também né, tive, tomei conhecimento aqui no Brasil também, né, de utilização dos aprendizados que ainda estão sendo desenvolvidos pela economia comportamental. Né? Então, em que medida esses tipos dessas, desses novos aprendizados, dessas novas teorias, podem apoiar aquela maneira mais tradicional, né, mais clássica de se ver a regulação? Ao que parece das poucas experiências internacionais e, e nacionais, tem surtido efeitos interessantes inclusive um pouco assim na contramão do que do que se esperava se previa né pelas pela pela política tradicional pelas teorias também tradicionais então aí tá aí uma porta não trouxe esse assunto para discutirmos hoje mas tá aí uma porta também para a gente entender né então basicamente é entender onde que vão os limites da política né tradicional regulatória onde se abririam novas portas né e em que, em que situações que seria desejáveis outras maneiras que não somente né, políticas regulatórias tradicionais de comando e controle, por exemplo. Tá? Então, de certa maneira, precisamos entender né, é, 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 onde, um, qual que é o alcance, mas também qual que é o limite de cada um deles. Né? O papel do judiciário, que eu já falei, que eu acho que é, temos, né, de novo, um pouco puxando aqui para a Sardinha do meu lado, né, pela perspectiva com que eu trabalho normalmente, é, nós temos muita discussão a ser feita né, para o judiciário cada vez mais, né, mais presente né, é, nas diversas questões regulatórias. Hoje em dia, praticamente, todos os grandes temas de regulação perpassam na prática né, por decisões judiciais né, e a gente precisa entender um pouquinho melhor qual é o impacto disso, certo? Uh, outro autor que não é exatamente da teoria institucional de regulação mas bastante conhecido na né, Nobel Stiglitz né, então ele reforça essa visão institucional da regulação com relação às questões né, da interação entre o que, que seria né, uma política mais centralizada né, em agentes em, em agências reguladoras uma política mais centralizada planejada vamos dizer assim né, com o, a, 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 programas né, é, de uma eventual abertura, que é o que nós passamos inicialmente na década de 90, e hoje estamos passando novamente. Né? Então, quando a gente começa a estudar as diversos, os diversos históricos da, da desregulamentação de diversos setores no Brasil, a, a gente percebe que não se teve, não, não se tomou alguns cuidados e que, eventualmente, né, esses programas acabam gerando né, alguns problemas, algumas deficiências, algumas limitações, é, justamente por uma falta de uma visão, ou talvez uma falta de um preparo adequado para essa transição, né, então... Diversos, diversos fatores poderiam explicar a maneira como aconteceu lá na década de 90, né? Então, a desregulamentação em diversos setores, é, mas, enfim, é, isso, isso também vale para uma reflexão nossa, no sentido de que talvez não basta simplesmente né, eu desregulamentar e sem criar condições minimamente. Preparadas e adequadas nesses mercados, né, nesses setores, seja para a iniciativa privada, seja com foco nos consumidores, que efetivamente maximizem, potencializem os resultados esperados. Então, de novo, é uma brevíssima reflexão sobre essa teoria, de tentarmos entender um pouquinho né, essas relações que nem sempre, felizmente ou infelizmente, né, elas são baseadas somente né, numa análise. Puramente técnica, né? Tem outras questões que também é, mereceriam uma discussão. Como eu disse, seria bastante breve, né? Num dos, num dos temas. Queria trazer agora um segundo tema, também, novamente de maneira muito, muito geral, tá? É, é, que é a, a, a rediscutir um pouco a, a regulação, como já foi também trazida pelo professor Márcio, né? então existe, assim, existe uma discussão mais geral, mais, né, de por que, que a autorregulação ela, ela, ela surge, para que, que ela surge, né? qual que é a efetividade dela, o, o Dr. Leonardo mencionou na, na, na fala dele, né, uma perspectiva muito é, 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 de, é, o que, que é importante para as empresas, né, para que a autorregulação funcione. Discutiu a questão do, do, do compliance, né? então a regra, né, se ela realmente ela, ela, ela vai, vai ter uma credibilidade para as próprias empresas que vão ser né, é, autorreguladas. No entanto, também tem uma questão de olhar no agregado. Né? Então, se a gente for olhar numa perspectiva agregada, né, de onde que vem essa efetividade? além né, das, das regras serem efetivamente cumpridas né, da questão do compliance também tem o, qual que é o grau realmente de, de poder né, que é, Concedido pelo Estado, claro que isso não quer dizer que uma vez havendo autorregulação eu não vou ter mais nenhum papel para o Estado. Muito pelo contrário, né? Mas qual que é esse papel que é efetivamente dado na, na, na numa na, num, numa autorregulação? Tá? E aí eu queria trazer aqui uma discussão interessante, né, de um trabalho é, de um conterrâneo meu, não né, o Chama, é, e um trabalho recente de 2018 em que ele faz um estudo não somente analítico, né, olhando para um modelo, mas também em alguma, uma, na prática, mas olhando um pouco para o caso né, norte-americano, sobre esse trade-off que existiria entre a regulação estatal e a regulação, e a autorregulação, a regulação privada, né? Então, basicamente, ele mostra que existem três trade-offs possíveis, né? Então, como nada, como tudo na vida, nada consegue garantir tudo, sempre existem os trade-offs, que é a questão das externalidades que são criadas, das distorções de um eventual, né, sistema mais monopolista e das assimetrias de informação, né? Então, é... Com relação à questão das externalidades, numa perspectiva de autorregulação, o foco pode né, tender normalmente para a internalização das externalidades né, das empresas envolvidas, da indústria envolvida. Né? mas o foco acaba sendo dentro da indústria e não efetivamente nos interesses e nos benefícios difusos da sociedade, né? Então, ela não consegue por pela própria concepção, pela própria, vejam, é um modelo, né, uma, uma análise bem econômica, né? Então, não vou enxergar a indústria, né, com o objetivo de gerar maximização do bem-estar social, né? Eu acho que isso na prática também acontece muito pouco. Temos interesses, né, bastante claros pela própria Indústria. Tá? Então, na questão da externalidade, a autorregulação ela tende a ter um limite né, em relação, eventualmente, a uma regulação do, do, do Estado, do planejador de adoção central. Tá? Uh, eu vou pular para a simetria de informação. Já na questão da simetria de informação, a gente tem um, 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 um contrário. Né? Nós temos uma, uma vantagem da autorregulação justamente porque os regulados. Certamente tem mais né, conhecimento das suas peculiaridades, das suas especificidades, mesmo né, passando por agências técnicas dentro né, do, do governo. Essa é uma, é uma ideia muito, muito cara a toda a análise econômica do direito, a toda a análise econômica da regulação, de que as partes né, envolvidas, diretamente envolvidas, vão ter melhor acesso à informação do que um planejador central, né? seja ele uma agência regulatória seja, né, alguma, algum órgão, né, que cria alguma norma, seja eventualmente judiciário, né? então, com relação à simetria de informação, certamente a, a, a autorregulação, ela tem vantagens, né? é, é bastante claras, e bastante distintas, tá? E aí tem uma questão também de possível né, correção de distorções em um ambiente monopolista. Né? Então, será que. É, é, qual, qual será que é o, o papel né, e o poder que, eventualmente, uma agência de autorregulação teria para corrigir essas distorções? às vezes muita, mas se o setor inerentemente já tem características monopolistas, ela tenderá a ser mais limitada. Então é uma, uma, uma análise mais, né, um, um modelo mais analítico para eh, ver esses trade-offs eventuais, né? Então e com isso existe aí uma recomendação ou uma derivação de uma interpretação desse modelo analítico, né? prevendo, tentando prever em quais situações que a autorregulação, de maneira mais geral, ela tenderia a ser mais bem-sucedida, de novo, parâmetro utilizado aqui, né, de agregação, de maximização do bem-estar social, né, uma eficiência geral, né? não estou olhando tecnicamente para questões específicas na indústria, para as, in, diretamente somente as empresas envolvidas, estou analisando, estamos analisando aqui de uma maneira mais geral. Tá, então, normalmente a autorregulação ela vai ser mais bem-sucedida e por conta disso mais desejável onde, né, se tiver uma, um grau de informação de simetria de informação bastante grande, né, quando os tamanhos das distorções monopolísticas forem menores, né, nesse caso a regulação pelo Estado ela tende a ter mais vantagem, ou, e também quando o tamanho da externalidade para os consumidores for pequena, tá. De novo a economia não é uma ciência moral né mas é, a indústria não tem como objetivo gerar benefício para os consumidores isso virá de uma né, de, um, de, um, de, um, de uma política mais né centralizada enfim via via um estado e não por iniciativas privadas tá? um modelo que seria talvez um modelo de regulação ótima, né? Ótimo no sentido no sentido aí, é, econômico, né? Basicamente tendo o estado corrigindo distorções causadas normalmente pelos monopólios de externalidades, e privadas né, corrigindo eventualmente as externalidades para os produtores quando não houver implicações para os é, para, implicações de grande de, de, de magnitude significativa para os consumidores. Tá? E aí fica, então, o, como eu falei, um food for thought né, para nós, como é que a gente tem como é que a gente tem é, gerado em termos de resultados, né? Na, na, no, na, nas poucas iniciativas que nós temos, será que isso tem sido né, bem seguido, né, uma, uma regulação mais centralizada né, nessas situações onde eu tenho externalidades para consumidores, monopólios ou uma situação né, mais de uma regulação privada, de uma, uma, uma autorregulação em situações onde eu tenho uh, mais fortes assimetrias de informação? Eventualmente isso seja né, um princípio aí geral, para pensarmos um pouco nessas medidas de impacto desses, dessas, dessas políticas regulatórias, tá? Então, só para fechar, como eu falei, né, de uma maneira bastante simples, eu acho que existem teorias que uh, façam, podem fazer com que a gente tenha sempre uma visão um pouco mais crítica, né, de como uh, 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 essas, esses fatores, essas variáveis técnicas, políticas, sociais, de impacto social, elas têm, né, se, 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 se juntado, né, como é que elas têm se relacionado entre elas, tá, é uma avaliação de modelos isso foi falado acho que pelo professor Márcio, se eu não me engano né de sempre pensar né repensar nos fazer reavaliações não se basear somente né no que que vem sendo feito pelo né status quo pela enfim pela pela, pela, pela vamos dizer assim né é pela tradição né é, mas reavaliar novas novas maneiras né é, novas medidas novas organizações é, e porque não já incorporando novas teorias e conhecimentos e aprendizados que vêm não só pela economia, né, pelo direito, mas quiçá até pela, pela, pela psicologia e assim vai. Essas são minhas brevíssimas considerações, queria agradecer de novo o gentilíssimo convite do professor Luciano, né? espero ter contribuído de alguma forma com meus parcos conhecimentos muito bem é, muito obrigado aqui estou uh, assumindo aqui o papel de debatedor e mediação né, em função aqui do imprevisto essas coisas de poder executivo explanada quem já esteve sabe como é né é, então agradeço aqui a presença da, da professora e secretária Juliana e, e bom é, creio que Tivemos aqui é, visões, como diria o calabrese, né? diferentes visões da catedral, é, a catedral aqui sendo, de fato, esse fenômeno, entre aspas, da, da autorregulação, corregulação. Tivemos algumas precisões conceituais importantes pelo professor Iório Aranha, é, algumas. É, é, Insights da, da análise econômica do direito que são relevantes para a gente também colocar né, o pé na realidade, entender a estrutura de incentivos comportamentais. É, o presidente Leonardo mencionou e fez um, um enquadramento do tema é, é, que foi importante para a gente prosseguir no debate, e, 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 e o Ferrari trouxe, digamos assim, muito brevemente a experiência do, do, do setor privado, que precisa de fato estar engajado para que a coisa funcione. Creio que a gente possa, dado esse, esse panorama inicial, permitir agora que talvez eh, o, o, o Leonardo, que tinha mencionado eh, a possibilidade de entrar em algum caso, né, em alguma experiência, e o Iori também, eh, talvez respondendo essa pergunta da Luciana. Uh, se, uh, no fundo, uh, qual é a nossa experiência, que estado estamos e como é que tem funcionado no Brasil. Então, eu abriria tanto ao Leonardo quanto ao Iório que uh, pudesse, então, reagir no sentido americano da palavra, né? <laughs> não, não do jeito que as coisas andam por aí, né? Que a reação parece que é um pouco destemperada. Não, mas brincadeiras à parte, passaria aqui para o Leonardo e o Iório para poder reagir aqui a essa pergunta. E o Ferrari fica à vontade também, se quiser entrar. Muito obrigado, Tim. De fato, eu aprendi bastante com as considerações da doutora Luciana, do professor Márcio também. Ah, doutor, o professor Márcio, como você bem colocou, precisou conceitos importantes. E essas taxonomias são muito relevantes para sistematizar o próprio debate. Né? E outra questão foi fundamental, que fica por mais que, e nessa discussão, não se trata de abdicar de ferramentas sancionatórias, né, mas de adotar estratégias regulatórias que otimizem a mescla entre incentivos e sanções. Né. E uma, uma, uma questão importante também, antes de responder aqui às questões que, a, que, que foram formuladas em termos de exemplo, mas de fato gostei muito da abordagem é, que foi trazida pelo Dr. Luciano, quando menciona a teoria institucional da regulação. E, de fato, como eu mencionei, o Estado no regulador ainda é muito incipiente, né? e, e essa é a razão pela qual também nós temos entendido que a nossa missão enquanto ANATEL não se cumpre sozinha, é importante essa interação institucional, seja com o Congresso, com o judiciário, enfim, para que a própria, a própria, a, os próprios incentivos ao desenvolvimento do setor encontrem guarida também a, nessas esferas. Mas, enfim, e é por isso também que eu brinco que é importante que você sair do gabinete, né? ir ao encontro do parlamento, não por acaso, anteprojetos enviados pela Anatel foram aprovados, como o caso da Teito Fusti, a participação muito intensa da Anatel na aprovação do PL-79, enfim, na questão da desoneração dos chamados da internet das coisas, daqueles dispositivos M2M, enfim... Uma série de questões que revelam que essa dinâmica institucional, essa interação institucional é fundamental para o próprio avanço uh, do setor. Em relação aos, assim, aos exemplos, eu acho que um exemplo muito, é, muito falado nos setor de educações é, a, é a questão da plataforma nomepertube.com.br. Como consumidores, todos sabemos do fardo é, que é receber inúmeras uh, ligações de inúmeros setores, não apenas telecom. É, sem uh, desejarmos isso, e muitas vezes atendermos, cairmos em, em, em sermos direcionados, inclusive a uma, uma, uma mensagem gravada de um robô. Então, as, as empresas, após interlocuções com a Anatel, as empresas propuseram essa, essa plataforma, né, e no presente momento, a Anatel avalia o né, um cenário e a assertividade disso, a efetividade dessa uh, assertiva, para avaliar se nós vamos avançar de uma autorregulação, para uma corregulação uh, nessa esfera. Também é, outros instrumentos assim uh, de espectro mais responsivos pela Anatel são selos, né, os rankings de desempenho, digamos assim uma uma, uma, uma competição pelas empresas no num sentido é, positivo, né? Esses selos e rankings de desempenho em relação à acessibilidade, por exemplo, atendimento, qualidade de serviços. Concursos também de qualidade de atendimento, de aprimoramento da acessibilidade. E também, mais recentemente, talvez isso mais de forma mais tangencial, mas aprovamos os primeiros termos de ajustamento de conduta da história da agência no ano passado. Por exemplo, o TAC da TIM, que, para além da cessão da conduta infrativa, que é o objeto nodal de um TAC nuclear, nós ainda estabelecemos compromissos de investimento. Para que, no caso de um TAC da no valor de quase 700 milhões de reais, fossem levados a, a 4G para 350 municípios no norte, no nordeste e no norte de Minas, que não, não tinham atratividade econômico-financeira para receber essa, essa infraestrutura. Então, spa, busca também, através do, desses TACs, maximizar o espaço de coexistência entre os interesses público e privado. E esse espaço é, existe. É legítimo que se busca alternativas para que se para que se maximize essa coexistência assim também como na questão da, da, da sanção nós também tem procurado sedimentar sanções como de obrigações de fazer em vez de uma multa pecuniária apenas que é uma sanção prevista na própria lei do processo administrativo e isso tem não, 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 é, é, não é sempre que as empresas é, Ficam resignadas muitas vezes também, que é uma sanção, não é uma sanção, digamos, premiar. As empresas é, acabam recorrendo ao judiciário. Mas, em termos a, a, disso, nós temos diferentes instrumentos, né? Como o espaço reservado no portão das empresas, concursos, como eu mencionei, de boas práticas. O é, é, um projeto do serviço de valor adicional também foi, foi, foi mencionado já em alguns, alguns debates, e agora nós temos. É, é, é também endereçado um, um, a questão sobre o cancelamento automático e automatizado. Mas cada um tem um objetivo, uma natureza. Né? Alguns são expo, ex ante, outros são ex post. Alguns têm uma abrangência nacional em termos de impacto, outros mais municipal. E alguns têm um efeito mais difuso e outros têm um efeito mais específico. Mas são alguns exemplos que eu posso deixar aqui, é, Caro Luciano, é, para uma reflexão também. E, evidentemente. Ainda estamos, digamos, num processo inaugural na infância dessa, da construção desse arcabouço. Muito bem. É, lembro justamente de um dos taques firmados pela Anatel. Eu estava ainda na Senacom. É, e, de fato, houve, inclusive, é, é, além dos pontos trazidos pelo... pelo Leonardo, a alimentação, por assim dizer, do fundo de direitos difusos, né? com recursos para desenho de políticas públicas de prevenção. Né? Lembro que só em 2019 houve 600 milhões de investimento nesse tema, sendo que 100 milhões foi em previsão de. É, investimento em prevenção de acidentes em museus, especialmente no Rio, para evitar aquela é, que, que tragédias como é, aconteceram, né? Que aconteceu no museu é, no Rio de Janeiro. Então, por, por, aparentemente problemas de prevenção a incêndio. Então, é, se não há o recurso, sendo que nos outros anos a média era de 5 milhões, 3, três, milhões. Houve um investimento de 600 milhões. Então, sem esses recursos é, que são provenientes desse TAC, por exemplo, e outros lá, do CAD, da própria Senacom, essa política pública ficaria inviabilizada. Mas, de fato, claro, não é o objetivo não é apenas esse, mas tem um ponto que depois eu vou provocativamente voltar à professora Luciana, que ela fez a pergunta, mas eu tenho uma para ela aqui que justamente. É, é, já que se trata de AED, para a gente levar em conta que, dado o entendimento do nosso. E ela mencionou isso rapidamente, né? É, é, dado a, dada a visão do Poder Judiciário, que, que intervém consideravelmente em decisões administrativas, a gente pode discutir o grau, mas, por exemplo, é muito diferente dos Estados Unidos, né? Com a deferência ao regulador, você e a demora mesmo. Pode incentivar a judicialização e, portanto, de alguma maneira, o comando e controle ficar bem prejudicado no Brasil. Né? Porque se demorar muito o enforcement da sanção, é quase como se não houvesse sanção. E aí tem efeitos até do ponto de vista behavioral, né? dado que também no mundo corporativo, é, claro que eu não estou generalizando, mas pensando em estrutura de incentivos né? de tomada de decisão. É, nas corporações a gente sabe aí já não é não é administrativo mas é o outro lado que eu conheço razoavelmente bem que é o societário é, o plano da agência né então os conflitos de agência fazem com que o tomador de decisão possa preferir judicializar e os efeitos serem sentidos lá na frente né? não vai afetar o bônus enfim esse ano não vai é, você acaba é, né, tomando decisões empurrando lá para frente quando o problema já não vai estar mais em quem está tomando a decisão agora E aí fazer um acordo por isso é importante essa visão de fazer acordo né e resolver estancar e, e, e também é, compor os prejuízos é algo muito interessante. E talvez aqui, assim como a arbitragem tenha florescido no Brasil por algum grau de lentidão e falta de especialização das cortes judiciais, talvez haja um espaço para é, experiências de autorregulação, regulação corregulação, porque o comando controle aqui pode não funcionar tão bem quanto em outros lugares, dado o grau de intervenção do judiciário. É um estudo do, dos poucos que eu conheço, talvez o Iório saiba melhor, tem isso né, mais presente. Pela, pela área dele, né, de direito constitucional e administrativo, mas eu empírico eu conheço um levantamento ainda de 2000 e alguma coisa do Juliano Maranhão e do Terço que dá conta de que o, o judiciário em primeiro grau em liminar reverte 40 em 40% na média decisões de agências reguladoras. Isso que eu sempre achei que para ganhar liminar precisasse fumaça de bom direito, né? Então, eu acho muito interessante, do ponto de vista institucional, que é o que disse a Luciana, né? o Judiciário presumir que a decisão de um órgão especializado não é um fumo boniúrgico. É curioso isso, né? mas segundo esse estudo, acontece. Pode ser que tenha mudado, enfim. Os reguladores também vão aprendendo que, normalmente, esses, os problemas que são discutidos no Judiciário são formais, devido ao processo, então eles vão melhorando os seus regulamentos, né? Seu processo administrativo. O que eu, quando acompanhei na Senacom, ainda havia muitos problemas no processo administrativo sancionador na área do consumidor. Não tem muito o que melhorar. E se multar empresas resolvessem, depois de 20 anos de defesa do consumidor, nós não teríamos mais problema de consumidor, o que revela é que parece não ser uma alternativa que tenha sido assim, digamos, eficiente. Professor Iori, como é que reagiria no sentido anglo-saxão, né? Não no sentido <laughs> da política contemporânea. Como é que brincadeiras, da... como é que reagiria essa, provoca... assim, essa provocação intelectual? Aí? Bom, são vários aspectos, é, é, E é, eles, eles lidam muito também com essa mudança, essa diferença de perspectiva, né? É, apenas é, partindo da apresentação da professora Luciana, a questão da, da teoria institucional da regulação, que, inclusive, há vertentes jurídicas dessas teorias, né? há várias teorias institucionais no mundo, né? é, é, elas, vão, elas são antigas e novas, né? há várias, vários formatos dela, mas é, eu acredito que é, é, é muito perigoso para nós. É, dizermos qual é o efeito de uma teoria sobre outra, né? porque elas não foram pensadas para conversar né? necessariamente, mas certamente uma teoria responsiva, ela veria a teoria institucional da regulação como um, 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 um pressuposto de análise, no sentido de se evidenciar, por exemplo, que se, como comentou o professor Luciano, né? se há um déficit de capacidade institucional. Em determinado país, seja no que diz respeito à implementação das sanções, seja no que diz respeito à possibilidade de planejamento de modelagem regulatória mais evoluída, é, inclusive responsiva, seja no sentido de uma postura judicial diferente do resto do mundo, né? isso é muito comum. É, Dizer-se do Brasil, né? é, e muito interventiva, é, é, substitutiva do próprio regulador, né? é, mesmo sem o conhecimento técnico do juiz para esse fim. Né? É, e, e, e a regulação responsável daria uma solução, no sentido de que ela é uma teoria de desenho regulatório, ela não é uma teoria de, é, é, de opção por. Regular ou não, de acordo com certos pressupostos. Né? E é, o que ela diria era que se privilegiasse a governança em rede nesses casos. Né? Mas, é, é, lendo, é, levando em conta que o que o professor Luciano comentou, realmente, né, nós temos uma situação judicial. A, ah, totalmente é, é distinta de outros países. Né? O nosso judiciário é um judiciário que é uma terceira instância né? é, das decisões políticas e é, ele é, é comum ouvir é, em debates de reguladores brasileiros com europeus né? um certo, uma certa perplexidade dos europeus quando os brasileiros dizem que mas, quando vocês aplicam essa sanção como que vocês garantem que a empresa pagará como assim não porque o judiciário não bloqueia a empresa não, não a gente se a gente aplica a sanção ela paga não existe outra hipótese. eles, eles simplesmente não vêm o problema que é que é endêmico né no Brasil e, e justamente ele é endêmico porque o nosso nosso modelagem institucional né ela é uma modelagem é, que tem esse déficit terrível de, que faz com que haja possibilidade de manipulação né, por parte dos interessados, dos, inclusive dos regulados, né, na, quanto à a, a implementação da política pública. E não é uma manipulação no sentido necessariamente pejorativo, né, é, é até uma, como diria a teoria responsiva, né, o regulado ele é forçado a se transformar em um, em um agente racional. É, que somente entrega virtudes quando né, detecta o efeito pernicioso né, e o risco de receber a sanção. Então, é, o não sabe disso, né? o Tribunal de Contas da União tem estudos de 5 em 5 anos, praticamente, sobre esses, esses números. Né? E os números são. Terríveis, né? Das, das sanções aplicadas no Brasil, de 5 a 12 por cento em determinados períodos é o que é efetivamente cobrado, né? E, e então isso evidencia como que é, esses dentes, né, que são entregues ao Estado, é, na verdade são muito polidos, né? ele não tem nenhuma. Nenhuma, nenhuma, nenhuma característica pérfilo, cortante, né, como se diria. Mas, é, eles, é, e, e isso é, evidencia ainda mais como que é importante novas modelagens regulatórias. Então, o Brasil ele não precisa copiar modelagens de outros países, nem pode, né, exatamente porque a, a, a sua estrutura institucional é distinta. Mas, é, uma modelagem como essa, que não se apega exclusivamente a um instrumento que flagrantemente é falho, né, que é o, o sancionatório, né, é, e que o, util, o reserva a certos espaços que podem, inclusive, torná-lo mais efetivo, é o que se recomenda por uma regulação que componha, que pratique com existência de incentivos intrínsecos e extrínsecos, né, de incentivos que são modelos de negócio, incentivos que são bem de fora do próprio Estado, é, e talvez seja essa única solução no Brasil, né? Porque pensar que a nossa há já uma evolução, claro, do judiciário no sentido de é, introduzir inclusive princípios de, é, de de respeitabilidade da decisão técnica, mas é, isso dentro da nossa tradição judiciária não necessariamente vincula todas as instâncias e surge essa e surge essa proliferação de decisões dependendo da do entendimento de determinada jurisdição, né, muito específica e cada um com as suas preferências etc. Então é, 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 talvez seja esse o único caminho mesmo porque assim, enquanto nós é, é, transformarmos a arma nuclear que é a sanção na no, na estratégia de entrada né no di, no dial e, efetivamente isso qualquer teoria de internacional de, de guerra né, mostra que esse é algo que não se deve fazer né? então o Brasil pratica o que os detentores de armas nucleares no mundo não nunca fariam, né? que é usar a sua arma nuclear imediatamente assim que houvesse uma ameaça ou, uma, ou um descumprimento quando justamente a arma nuclear que é a sanção ela deve ser reservada a um momento né, em que efetivamente todos os demais instrumentos os demais instrumentos fracassaram e é muito isso que é né, responsabilidade né, poder utilizar-se do de instrumentos mais onerosos inclusive para o estado né, o estado gasta muito aplicando sanções gasta muito processando sanções paga muito pessoal só para preencher uh, formulários de procedimento e no final né, 90%, 95% de tudo isso foi jogado no lixo, é exatamente isso que esses dados mostram né, que né, de, da quantidade de sanções efetivamente pagas né? e às vezes as pessoas podem reagir dizendo, mas então o problema é aplicar, é, a, a, aplicar mais as sanções né? e desconhecem que há limites institucionais de aplicação da sanção, né? E nós não estamos falando de pessoas físicas, estamos falando de pessoas jurídicas e pessoas jurídicas desaparecem se as sanções forem aplicadas, elas elas não são reais, elas são abstratas, elas são é, é, e, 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 e elas só só suportam determinada pressão, né? é, e, e até em direito tributário que é tradicional, né? Não se não se não se não se tributa pesadamente pedras preciosas, porque senão todas elas sairiam do país de forma irregular. Né? Então, e isso é algo concreto, é algo que conseguimos tocar. Né? Imaginem uma questão de prestação de serviços institucional muito mais complexa que a dos setores regulados. Né? Então, eu acho que, acho que o recado é de que efetivamente já existem exemplos de responsabilidade não no formato que é desejado, claro, mas existem exemplos por aí. É, o, o Leonardo citou das, das telecomunicações, que, que, que é espetacular esse, esse exemplo, porque eles realmente aplicaram modelagem específica de enforced self-regulation, que é aquele caso em que, todo, em geral, a literatura confunde a terminologia. Mas ali se aplicou realmente. É, tem um outro caso bem recente, que é da ANTAC, né, Para não fugir dos casos, né, que foi, foi a proposta do professor Luciano, tem um caso da ANTAC em que eles não alteraram nenhuma norma da, da, da agência, nenhuma, e simplesmente modelaram a, o planejamento de fiscalização. E com isso, eles diminuíram brutalmente. A quantidade de processos administrativos que oneram o regulador e que o regulador perde tempo e não consegue prestar atenção nos casos mais importantes, porque ele é, ele é capturado pelo processo. Né? Então, fala-se muito que há problema de perigo de captura pela aproximação entre regulador e regulado. Muito, muito pior é a captura do Estado brasileiro pelo processo, hoje, que é um processo formal, sem nenhum compromisso com o resultado. Né? Então, desde que se preencham lá os formulários, o servidor cumpriu a função, mesmo que não tenha chegado a nenhum resultado positivo, para o interesse público. Então, infelizmente, há essa captura do regulador, né, hoje, pelo processo. E né? ele é obrigado a, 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 a prestar sua atenção naquilo, de forma que se, se as empresas fossem maquiavélicas mesmo, né, elas simplesmente. Provocariam, né, produziriam milhares de, de, de ilícitos de pequena monta em determinado momento, só para evitar que o regulador se concentre no um problema realmente sério né, do setor que realmente afetasse as suas demandas, né, as suas, nas suas entradas. E isso é perfeitamente possível hoje no Brasil pelo esquema é, é, realmente. Né, estruturado para não se cumprir com aquilo que é o, a finalidade do interesse público, né, que é o alcance da conformidade da conduta. Então, o que a ANTAC fez foi escalonar em cerca de 12 categorias o perfil de conformidade dos, dos regulados. Né, e, com isso, ela, ela, aplicando o triângulo de Pascal, a sequência de Fibonacci, faz as categorizações lá, mas isso é apenas a forma de subdivisão, né? e, o, e nas categorizações há um tratamento diferenciado pelo risco de desconformidade. Então, a empresa que sempre descumpre tem mais risco de descumprir aquela norma. Então, ela terá uma fiscalização em loco mais frequente. A que não descumpre, a que está sempre. Com índices muito bons né? porque que ela tem que receber a visita do fiscal todo mês né? isso só pode gerar corrupção não há ou outro né? porque ela estará sempre constantemente testada até o limite em que se encontra o problema e daí mais, mais uma forma né, de se forçar é, a, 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 a estabilidade institucional e daí com isso o processo nem é gerado né? então aquelas milhares e milhares de processos seriam gerados por porque a empresa tropeçou em pontos né, pouco importantes né? eles não são gerados e permite que o regulador se concentre naquelas que efetivamente de, oferecem risco de des, desconformidade é. Então, há vários aspectos que eu poderia também tratar. É muito comum um ou outro regulador no Brasil aplicar regulação responsiva pelo risco da atividade. Isso pode ser, sem, sem sombra de é meritório, mas não é responsabilidade. Né? Então, essa, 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 essas diferenças são importantes e têm sido aprofundadas né, na, na nossa prática institucional. Muito bem. É vou passar em breve a professora em seguida a professora Luciana que trouxe então é, digamos é, é, aperitivos para pensamento né food for thought é, e mas me ocorre aqui de de fato esse o sistema esse de autorregulação das telecomunicações que gerou uma plataforma a custo zero para o contribuinte né que que a plataforma não me perturbe, é, parece claramente pelo volume, da última vez que eu olhei de pessoas que se cadastraram e aparentemente pelo resultado também de diminuição de ligações, né? É, parece um, um caso bastante interessante. É, pode não ser o fim, né? Mas é o início aí de um processo é, talvez mais eficiente de desenho regulatório. Outro que me ocorre é o tema dos consignados, né? que, no fundo, se valeu dessa própria plataforma. Veja que também há ganhos de escala. Né? Os consignados afetavam muitos... Um, os empréstimos consignados é, afetavam muito os idosos, afetam os idosos. O Banco Central entendia que não tinha um problema a ser resolvido por regulação é, direta, né? é, mas havia indícios ali de... de vazamento de dados e de atuação dos correspondentes bancários de forma, digamos assim, abusiva. Então, houve ali uma experiência de, de autorregulação, de, de, a Federação dos Bancos e a Associação ABC né, dos Bancos Comerciais, criou uma estrutura normativa Claro que fica, você sempre fica sujeito a verificar o quanto de sucesso deu, se é suficiente. Nessa área de consumidor também fica sempre, de alguma maneira, refém da política, né? da, da, de novo do desenho institucional, porque os caras vão dizer que ah, porque não está fazendo nada, porque a outra regulação não funciona, seria mais fácil dar uma canetada, como se dar a canetada resolvesse por tudo que a gente está vendo aqui. É, e o desenho institucional e acho que não custa voltar aos clássicos, né, da sociologia e da ciência política brasileira que eu percebo que não são mais lidos, né, nas faculdades de direito e nem de economia, muito menos as de economia, é, como a raiz do Brasil, é, mesmo o, o é, que dá o nome ao prédio do Ministério da Justiça, ah, Raimundo Faor, Os Donos do Poder. Imagina que dá nome ao prédio do Ministério da Justiça e muita gente não sabe quem foi Faor, não sabem os donos do poder. Possivelmente porque 90% da faculdade, das faculdades de sociologia tem uma matriz teórica, né, é, que não é a desses autores, que são, neo, são weberianos, por assim dizer, né, é, então são autores quase que banidos das faculdades de direito. Mas, se dá nome ao é prédio do Ministério da Justiça, eu né? que diz muito. Né? Quer dizer, é, no fundo, é um desenho institucional muito complexo. Né? O Fauro fala das corporações, como elas se articulam aos donos do poder. Quer dizer, a gente tem um desenho institucional aqui em que as corporações têm muita força. né? Tribunal de Contas, é, lembro de um artigo sobre o apagão das canetas, né? do Daniel Goldman, porque... No fundo, o Tribunal de Contas ainda tem uma visão de que se você fizer um TAC, era assim, não sei como é que está, é, é, e você não recebeu o valor cheio do TAC, é, no TAC, o valor cheio da multa, você está renunciando uh, um, uma receita. E aí, aí é um problema de and Economics, que certamente a Luciana pode nos ajudar. Né? Quer dizer, qual é o valor... Pre... É qualquer manual de... De law econômica, qual é o valor presente de uma multa? É o valor de face vezes a probabilidade de ela, de ela ser mantida, que no caso envolve o judiciário. Isso que o Tribunal de Contas tem que levar em conta, é, que envolve o judiciário, e não é desprezível a probabilidade, especialmente de uma liminar, que suspenda os efeitos da decisão. Inclusive, num desse caso de consignado, a Senacom havia dado uma liminar para que um desses bancos parasse de operar e o judiciário mandou voltar a operar. Aí depois o judiciário diz que a regulação não funciona. Então a gente é um, é um sistema de desenho institucional muito ineficiente, né? Que o judiciário culpa a regulação que não funciona, por isso que tem muito processo. Mas daí ele vai lá entra no mérito das decisões administrativas. Aí o Tribunal de Contas diz que não pode fazer o acordo tem que ser o valor cheio, mas o judiciário anula não desprezivelmente essas condenações, então o valor presente não é o valor de face, né? como, como acontece em uma sociedade comercial, tem o título, quanto que vale o papel e quanto que é o, o valor econômico dele, e não é o valor de face, porque qualquer advogado razoável, advogada, sabe que esse negócio vai demorar é, para ter enforcement no judiciário. Eu lembro que, quando eu estava na Senacor, eu pedi para fazer um levantamento tinham multas aplicadas pela Senacol, que estavam há sete anos paradas no Judiciário. Então, sete anos parados. E aí o seguinte: é o dinheiro que não vai alimentar o fundo de direitos difusos. E qual é o custo de oportunidade? Isso também tem que ser. A gente tem que fazer essa conta. Quer dizer, se eu tivesse né, uma multa de 7 milhões, fiz acordo por três, porque a probabilidade de reversão no Judiciário, sei lá, é de 50%. E eu fiz a política pública agora, investir em museus agora e não daqui a sete anos, e eu trouxe essa discussão no âmbito do setor público por conta do, do, do Covid lá. Eu queria uma política de acordos para botar dinheiro em caixa para investir em UTIs. E aí? E o senso de urgência? E o apagão das canetas? tô tratando de macro de um tema, né? mas a gente tem pouco pragmatismo no Brasil. Né? O pragmatismo jurídico, acho que ele precisa vir com força aqui, porque a gente está muito necessitado de pragmatismo jurídico, no sentido também é um pragmatismo também significa muitas coisas, mas no sentido posneliano de levar as consequências a sério. Né? A gente precisa se preocupar com as consequências, elas têm que importar, não é possível. Né, professor Luciano, e aí, encaminhando já para o fim, ele passa a palavra e depois as considerações finais dos palestrantes e vamos ao almoço. Bom, eu vou reforçar o que eu, o que eu falei no começo, né? É, focar um pouco mais para um público mais acadêmico, tanto de professores quanto de alunos, quanto de eventuais pesquisadores, eu acho que a gente precisa entender melhor essa relação, né? É, de maneira pragmática, como você acabou de falar, de maneira empírica, a gente já tem alguns estudos interessantes, né? As, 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 as... As exceções de, de estudos empíricos dessas relações institucionais entre os diversos atores regulatórios, ela mostra alguns aprendizados já interessantes, né? Então, por exemplo, uma, uma grande tese que precisa ser uh, analisada, estudada de maneira empírica aqui no, no, no Brasil, é com relação à diferença dos agentes regulatórios, né? E a gente tem alguns estudos interessantes sobre isso, né? De analisar empiricamente o que acontece... Né? É, conheço um estudo é, é, liderado aí pelo, pelo, pelo professor Tessio, o Paulo Furquim participou também, professor Juliano, né? sobre, não, não casos, é, especificamente sobre CAD. Né? Então, basicamente, eles analisaram o que aconteceu com relação à judicialização né? de, processos, de processos dos processos administrativos no CAD, e o que eles observaram uma dinâmica muito interessante. À medida que o judiciário defere de uma de certa maneira, né, o, o órgão, como um caso, vai caindo, né, o nível de judicialização, e aí que a gente fala sobre a credibilidade desses entes regulatórios, né, não somente de uma credibilidade, enfim, né, de Yuri, mas de fato, né, quer dizer, o judiciário está cumprindo, e eu acho que isso valeria para todos os outros setores, tanto é que, na verdade, nós estamos iniciando aqui, eu e alguns coautores Nela, é, começar a estudar isso de maneira empírica. Agora a gente tem metodologia para isso, né? pode ir atrás das, das decisões e ver o que acontece, porque tem é, a própria decisão, mesmo que o Judiciário não concorde, é uma manifestação política sobre o papel desses, desses agentes reguladores. Então, é, reforço que tem muito estudo a ser feito, muito trabalho a ser analisado aí. E com isso, né, se houver. Não, não, não quero chegar a nenhuma recomendação normativa antes mesmo de estudar o assunto, mas havendo. A né, maior deferência, maior segura segurança jurídica, a segurança jurídica não só judicial, né, mas também das decisões administrativas. Aí sim a gente pode eventualmente dizer sobre o impacto dessa regulação. Se não, quando tudo é incerto, quando tudo é inseguro, quando tudo pode ser contestado. Adorei assim, a analogia do, do professor Márcio. Né? Acho que congelou aqui. O, é. o detentor lá das bombas atômicas, né? Voltou? Voltou, agora voltou. Pronto. Não, eu estava falando que justamente que eu gostei bastante da analogia do, do, do professor Márcio sobre a utilização né, do judiciário de uma maneira banal, né? Ele não, ele não utilizou essa palavra, mas usou uso a analogia excelente das armas nucleares, né? Mas eu acho que é isso mesmo: banalização e pior, né? Aumento da insegurança, da, da insegurança jurídica. Jurídica, né? E quando a gente fala de insegurança jurídica, não só na, na, na perspectiva judicial, mas administrativa também. Enfim, é uma, uma, um chamado aqui né? para a gente se debruçar um pouquinho mais em cima desse, desse tema, né? dessa, dessa relação entre os diversos atores né? do, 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 do sistema regulatório do país. Muito bem. É, então, palavras finais. Eu pediria, tem uma pergunta aqui. É... Uh, que é anônima, enfim, mas está tá em linha aqui com, com, a, com as discussões. Nas considerações finais, aí, eu pediria que então os nossos participantes pudessem enfrentar: que é, podemos considerar regulação responsiva medida que possibilite ao agente econômico adequar comportamento à norma antes de aplicar a sanção pecuniária? Passo então Leonardo, na ordem, né? Leonardo, Iório e Luciana para considerações finais. Bom, obrigado novamente, Luciano, pelo convite. É, foi realmente uma, uma oportunidade muito interessante fazer essa discussão aqui com, com vocês. Bom, é, entendo em relação a, a, ao questionamento, é justamente uma: novamente, a regulação responsiva não abdica do processo sancionatório. Eu acho que é importante decidir isso. Agora, se a gente fala de efetividade né, da, desse arcabouço, aí sim, se ele, se, se através de incentivos intrínsecos você consegue conformidade à norma, sem a abertura de um processo administrativo de cunho sancionatório, isso mostra uh, que, digamos, uh, os alimentos e os remédios colocados na base daquela pirâmide de constrangimentos estão sendo mais efetivos agora e é justamente sobre isso assim, as minhas considerações finais né? acho que para além de justo um sistema regulatório ele precisa ser eficaz evidentemente essa eficácia ela não é analisada fora de um espaço institucional mais amplo como a, é, a professor Luciana a, colocou é, mas de toda forma é, invariavelmente você precisa de uma, uma governança regulatória que promute que, que procure Incentivar ou incrementar o nível da conformidade à norma. Então eu acho que a regulação ela deve incorporar esse norte aí de fomento, né, de dinâmicas mais cooperativas. Né? É evidentemente também que a própria aplicação e a introdução desses novos conceitos, aí o professor Luciano colocou ah, algumas questões e mencionou como, por exemplo, as relações não apenas com o judiciário, mas com os órgãos de controle. Né? É, é importante também lembrar. É, ao meu ver, que a introdução dessas inovações regulatórias é, e as inovações por si só, elas pressupõem muitas vezes erros, acertos, etc. Então, se, digamos assim, sempre o gestor uh, ficar aprisionado pelo medo, uh, talvez o que ele vai fazer é aquilo que é o mais seguro, é a tradicional forma de comando e controle. Então, acho que. É, as erros são inerentes ao processo de inovação. É, acho que a gente não pode é, se ouvidar disso, evidentemente, sem, sem que esse erro seja grosseiro, que gere dolo, ou esse tipo de, é, esse tipo de consequência. Mas na, na condição de, de órgão regulador das telecomunicações, né, a Anatel se depara com muitos desafios, desafios variados, né, cada vez mais complexos, cada vez mais dinâmicos. Né, e a própria a eficiência do arcabouço regulatório passa a ser desafiada também pela própria dinamicidade tecnológica que é inerente ao ecossistema digital. Mas enfim, o que é importante fazer essa discussão, porque num processo de conversão, de convergência tecnológica, as tradicionais formas de regulação econômica e também de concorrencial, elas podem não ser suficientes, né? efetivas ou adequadas para endereçar esses desafios associados a plataformas multifacetadas, que são muito típicas dessa economia uh, digital. Então, é, é, é com essa compreensão, e é, e é muito diferente aqui de qualquer entendimento, né, professor Márcio, professor Luciano, de alicerçado em messian, messianismo regulatório, não se trata disso, né, mas a Anatel tem redirecionado sua abordagem é, de uma regulamentação ou de um arcabouço menos amparado em comando e controle, mais amparado. Nessa regulação responsiva. Novamente, há muito que avançar nesse sentido. Mas o, é, é, e eu concluo dizendo que a consolidação e o êxito dessa engrenagem regulatória, utilizando um termo que o professor Iório é, utiliza recorrentemente, é, demandam uma nova postura também, não apenas do regulador, mas também da parte do próprio regulado. Eu espero, portanto, que a gente consiga maximizar, então, esse espaço de coexistência entre os interesses público e privado, para que a gente também aumente esse espaço de inovações regulatórias no arcabouço Obrigado Luciano novamente. Obrigado Leonardo pela participação. Tem sido aí um parceiro em diversos eventos colocando aí a Anatel nesse caminho aí de eficiência e talvez não por acaso seja economista, né? Tem essa, essa formação voltada aí a dar resultados. Bora. Também não seja uma unanimidade na economia. Eu estudei lá, eu sei como é que é. Mas, enfim. É, obrigado, viu, Leonardo? E até uma próxima. É, Márcio, por favor, considerações finais. Bom, senhor, é, sobre a questão, eu acho que ela nos permite aqui a, é, in, in, ingressar num tema que costuma confundir, né, inclusive os reguladores, né, sobre, e é o tema de se. Basta para a regulação responsiva, e acredito que foi esse o ponto central da questão, se basta para a regulação responsiva que se condicione para a aplicação da sanção uh, a existência de momentos anteriores de cooperação em solução da, da contenda do que, ou do problema que for evidenciado. E a resposta clara é que não. Né? Então... Uh, quando uma determinada estrutura regulatória ela passa a se conformar no sentido de impedir que o regulador parta diretamente para a sanção, impondo, impondo passos anteriores à sanção, isso não seria responsivo, embora seja próprio de, uma, de um direito administrativo sancionador consensual. Ah, isso aí pode ser meritório nesse sentido, mas não é responsivo. Para que seja responsivo, essas medidas elas têm que vir acompanhadas de uma repercussão da, do perfil do regulado. Então, se, para certos perfis de regulado, e até o presidente Leonardo, ele, não, ele, ele humildemente não comentou, mas ele é um dos autores da, dessa, da, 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 da inovação na Anatel. É, não só na instituição ANATEL, mas também em termos acadêmicos, porque ele publicou um artigo sobre a questão da transformação das obrigações, das sanções, e obrigações de fazer. Né? Isso que parecia ser algo que qualquer sistema jurídico sério no mundo aceitaria no Brasil era algo difícil de se implementar porque né, é, tudo que diga respeito a algum tipo de ameaça a sanção seria é, mal, não seria bem-vindo e, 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 e esses instrumentos são muito importantes né, para, para a administração corriqueira geral da né, pública mas para que ele, para que eles tenham aspecto responsivo, eles têm que estar reservados a determinado perfil. Então, por exemplo, uma transformação de sanção em obrigação de fazer precisa estar reservada a um determinado perfil virtuoso e racional. Né? Então, ele, ela pode se estender a diversos espaços da pirâmide regulatória. Ele evidentemente não não fará muito sentido, possivelmente, no topo da pirâmide, mas para fins de, do objetivo que é o objetivo da regulação responsiva, lembrando que ela visa tentar eh, in eh, incentivar os regulados a mudarem de perfil. Né? Claro que se, se se pressupõe que os regulados têm aquele perfil e eles não vão mudar de perfil, pode ser que se, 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 se possa utilizar todos os instrumentos ali, mas ah, sob o ponto de vista responsivo existia um menu a ser seguido, né? uma uma orientação. Então, acho que esse é um ponto importante da regulação responsiva e que explica um pouco, às vezes, a postura, por exemplo, de procuradorias em certas agências reticentes em incorporar novidades responsivas, porque eu, eu, eu discordo da, do, da, da compreensão jurídica em geral, que tem sido aplicada. Por algumas das, das procuradorias, mas eu entendo os motivos. Um dos motivos é exatamente uma deformação uma, uma percepção de que haveria uma deformação da responsabilidade para fins de simplesmente protelar a sanção. Quando, na verdade, uma regulação responsiva ela propõe ah, dar um poder inédito ao regulador de aplicar imediatamente uma sanção quando for o caso ou não aplicar e nem processar a pessoa, mesmo detectado um ilícito, quando for o caso também. E, e, e desde que isso resulte na melhoria geral do sistema, no, na, na, no, num comportamento que não volte a praticar aquele lixo né? E o que nós presenciamos hoje é o contrário, né? em geral. Né? É o Estado aplicando sanções sem nenhum compromisso em avaliar se aquela sanção efetivamente está mudando o comportamento do regulado né? e gerando aquilo que se estuda em ciências comportamentais que quando se aplica uma sanção para padrão a todos né? a tendência de fazer com que aqueles que se comportam virtuosamente comecem a descer o seu nível de comportamento para só entregar aquilo que efetivamente for demandado pelo Estado né? e, e isso gera o pior dos mundos que é um mundo de descumprimento regular das normas então, é, era esse é, uma, uma contribuição de final de palestra mas fico muito agradecido por estar presente aqui com esse grupo de ponta e de poder de fazer, tentar encontrar as pontes também com a economia né? é, que é um é, é, talvez essas essas pontes é que realmente fazem com que a instituição evolua né? para que nós não fiquemos presos exclusivamente numa visão jurídica nem numa visão exclusivamente de outras disciplinas muito bem construindo pontes aí o Márcio tem Tá prolífico em boas metáforas aqui né seja da do, do não começar né pela pela bomba nuclear agora realmente com essa construção de pontes é, ou como diria Gustavo Franco na primeira obra que eu organizei sobre direito e economia né construindo a convergência né assim, entre essas áreas porque ambas lidam com o comportamento humano né a gente na teoria jurídica pelo pelo essa, pela especialização acadêmica, acabamos focando nas normas e princípios, que são relevantes também. A gente precisa e foi treinado a resolver problemas, né? mas também é, é, a gente pode aproveitar essa, essa, essa evolução que a teoria comportamental teve pelo lado da economia, da, da, da economia. É do influxo, né, da, da economia comportamental, das neurociências, enfim, é, temos aí um longo, uma longa via de comunicação dupla, né? E muito bem, então, professor, obrigado aí pela sua contribuição. É, e palavras finais da professora Luciana. Bom, sem me delongar demais para não estourar o tempo, queria fazer coro aos outros, né? doutor professor Márcio, pensar no, na, na, na política regulatória como sendo um processo constante de avaliação e reavaliação né, das diversas relações entre os diversos atores, né? isso é ser responsível, né? e ser responsível aí a, a, a uma avaliação constante de qual que é o objetivo dessa regulação, certo? Então, não somente aos atores, aos regulados, aos reguladores, aos consumidores, mas também a mudança dos tempos. Lembrar que sempre né, a criação de normas, a adaptação das normas, ela sempre tem um delay muito grande com relação à atividade econômica. Né? O mundo já está aí no, né, no século 22 quase, e a regulação normalmente, não regulação, mas o direito de maneira geral, né, tende a ter um delay muito grande. Então, isso é não ser responsível. Eu sei que tem diversas, né, na prática existem diversas questões que precisam ser levadas em conta, né? o próprio processo político que eu mesmo falei, mas é tentar, na medida do possível, levar tudo isso em consideração, avaliar e reavaliar de maneira permanente, que também não é uma prática que a gente tem. Tá? Então, queria agradecer mais uma vez o sempre gentil convite do professor Luciano, um prazer enorme estar com vocês hoje, o doutor Leonardo, o professor Márcio, né? tomara que a gente se encontre em outros encontros, espero que tenha contribuído aí novamente. Obrigado, então, uh, estou aqui. É, dando por encerrado essa, esse painel da manhã, lembrando que às 14 nós voltamos com outro painel, outro bloco, é, me ocorreu aqui um livro do Curtis Millhaupt que chama Law and Capitalism, e ele fala, já que estamos falando em construção de pontes, não só uma regulação responsiva, mas ele fala da necessidade de responsividade entre direito e economia. É, em momentos de crise econômica, talvez seja necessário flexibilizar o direito, pense no direito do trabalho rígido no meio de uma de uma pandemia talvez não seja e talvez por isso é, é, os Estados Unidos tenha perdido tenham perdido mais empregos durante a pandemia mas já recuperou mais do que na Europa que os, é, a dogmática trabalhista brasileira tanto celebra mas que eu acho a gente teve um outro evento é, discutindo isso acaba os mais jovens pagando com desemprego. Né? É, e, e me ocorre também mencionar a lei de liberdade econômica que coloca um, uma dúvida aí justamente sobre a necessidade, dizer, uma dúvida sobre no fundo dizer, não começar pela bomba atômica né? como se claro, né? Professor Iori a brincadeira, seria, já que estamos agora falando mais né, de uma forma menos séria que o Supremo deixaria soltar uma bomba atômica. A brincadeira hoje é que tudo está sujeito a de decisões de política é, pública ao Supremo. Né? Às vezes uma liminar também. Mas, é, e acho que também a gente chegou a um grau de judicialização muito elevado, agora falando sério. E tem aqui colegas da NPD que mencionam que quer dizer, a NPD vai, embora não seja uma agência, a Autoridade de Dados não seja uma agência em sentido estrito, né? Faz regulação ali. E Bacen também não se considera uma agência, mas também regula mercados, a CVM, né? Então, o Iório fez essa menção de que esses órgãos não deixam de regular mercados, e, portanto, essas lições também se aplicam. Então, até o bom almoço, até o início da tarde, e agradeço mais uma vez o tempo dos nossos palestrantes, o tempo é um bem escasso, né? Tem muito valor, até tem um filme que o dinheiro é tempo, né? Os mais ricos têm 150 anos de vida, os mais pobres, 20 filme terrível, distópico. Bom, boa, boa, bom almoço e até logo mais. Obrigado.